It's Blink. It's Record. Bom dia, gurizada medonha desse meu Brasil. Cheiro, Luiz Tamilso falando, LT Motovlogger. E nós tá como? Nós tá com a nova moto do canal, BMW 310, negada. É, trocando estilo, saindo da Tiger 1050 Sport Triple. Vamos lá com a motinha, vai ter vídeo completo, vai ter review. Essa trezentinha anda, sai daí, tio! Essa trezentinha anda, gurizada! Nova moto do canal LT Motovlogger. Trocando de estilo, ó. O ronquinho tá bacana da menina. O novo apelido dela pra ir se acostumando, a caolha. Esse é o apelido da criancinha. E eu tô louco aqui com essa frente que não tem nada, acostumado com carenagem, bolha. É, defletor. Vamos lá, gurizada, um abraço para todos os assinantes do canal. Essa buzina tem um retardo, que é isso? O acelerador já é eletrônico, não tem cabo. Configurada para o modo Dynamic Pro. Aliás, Dynamic. É nóis, um abraço para todos os assinantes do canal Luiz Tamioso LT Motovlogger. Uma voltinha na City de manhã cedo, hein? Só para dar uma testadinha na bichona. Meu Deus, e esse freio? E esse ronco e essa retomada? Tá dando show essa trezentinha da BMW. Recomendo a compra integrada. Abraço a todos. Bom dia a todos, boa tarde a todos, boa noite a todos. É nóis! Trezentinha marcando presença aqui na City. Socorro, galera, vocês não vão acreditar, mas nessa acelerada ela levanta a roda, hein? Aquela sensação. Ele tá fazendo a curva, virar o volante e ela continua indo reta. É. Essa buzina é muito estranha. Salve para os companheiros do canal. Opa. Por aqui. Pelas beiradas. Alex Barbosa, Fábio Parini, escape no Cerrado. Sandro da Cavassete, cadê o neutro? Aí. E essa moto tem kick shifter, pessoal, então a troca de marcha, vocês estão vendo e escutando, é muito rápido.
Não tem que segurar a embreagem. Vamos ver? Só no pedalzinho. Vamos com calma. Que aqui tá movimentado. Um salve pro posto Mega Petro. Os amigos que já apareceram em vários vídeos do nosso canal. Isso aí, gurizada. Muito feliz, muito bacana com a BM 310 cilindradinhas. É nóis, estamos junto. Um abraço pro Marcelo Faria. Um abraço pro Ney, que ontem apareceu, mostrou lá a coluna robotizada dele, do Robocop. Melhoras, Ney. Tudo vai dar certo, Ney. Boa sorte para quem mais está se recuperando, para quem vai fazer cirurgia, para quem está enfermo. Eu também tenho dito para alguns, apesar dessa alegria, euforia toda, eu também estou com uma série de problemas. Estou procurando vários médicos aí, mas enfim, isso a gente vai resolver, né? É nóis, gurizada! Salve, salve, salve! Um abraço para todo mundo. Vou me despedindo. Luiz Tamio Saleté, motovlogger. Vem mais sobre a motoca. Um abraço! O Tamio, você é foda!